Boa, cara! Vai para o que é que vai ao salto? É, a 2 metros de distância dele. Oh, Tiago! Deixa eu ver pra sempre a letra e a tira junto.
Faço o que é suposto. Aprendi que tudo que eu quero, que pouco que tenho. Partilho com a gente que não faço.